Olá galera, tudo bem? Como é que vocês estão? Beleza? Então, antes de tudo, eu vou pedir para vocês se inscreverem no canal e dar um like no vídeo aí, beleza? Só para dar uma forcinha para o canal aí. Então, vocês já devem ter ouvido falar do Banco Original aí, com certeza, né? A maioria de vocês que estão assistindo. Então, o Banco Original tá com essa promoção que é Amigo Turbinado Original, que você e seu amigo ganham R$ 100. Como que funciona, galera? Vocês abrem o link. Abra a conta pelo meu link, no caso. Assim que vocês abrirem a conta, vou mostrar aqui, vou aqui no meu e-mail aqui, ó. Vocês vão entender melhor. Aqui eu já tenho conta no Banco Original e ele está com a promoção até dia 3, 9 de março, né? Hoje é dia 20. Como que funciona? Tá escrito aqui, galera, ó. Só para vocês terem certeza. Ele já tem essa promoção há muito tempo, só que porém é R$ 50. Essa vai até dia 9 do 3, porém é R$ 100, né? Como funciona? Vocês abrem a conta pelo meu link. Assim que vocês abrirem a conta, eu vou ganhar R$ 10, igual tá aqui, ó. E quando vocês usarem o cartão de crédito, eu ganho no, mais R$ 90, totalizando R$ 100, certo? E eu vou ganhar os 100, assim que vocês abrirem a conta pelo meu link, e mais 90. Quando vocês usarem o cartão de crédito, seja lá qualquer valor, pode ser R$ 1, R$ 2, não interessa. Está aqui, tá explicando aqui que é só usar o cartão de crédito, não está especificando um valor assim concreto, beleza? E quando vocês usarem o cartão de crédito, eu vou ganhar os R$ 100 e vocês vão ganhar R$ 100, igual está escrito aqui, ó. Seu amigo ainda ganha R$ 100 quando ele usar o cartão de crédito. E lembrando, assim que você abrir a conta no Banco Original, não paga nada e não tem mensalidade, que é um banco totalmente digital. Você resolve tudo pela internet. Você abre baixa o aplicativo dele no iOS ou pelo Android e abre sua conta. E lembrando que essa promoção vai até dia 9 do 3, então não perca a oportunidade. Me chama pelo WhatsApp na descrição do vídeo aí, ou deixa seu e-mail aí, ou telefone na descrição do vídeo, que eu vou estar mandando o convite para vocês aí, beleza? E lembrando, assim que vocês abrirem a conta, vão ter o direito ao cartão de crédito também, com um ano de anuidade grátis. Tem esse de um ano de anuidade, tem o outro que agora o Banco Original lançou agora, que é sem anuidade, beleza? Para sempre. Então o Banco Original tá com essa promoção aí. Então corram aí, galera. Me chama no WhatsApp, que eu vou deixar na descrição aí. Ou deixa seu e-mail ou número de telefone, que eu vou mandar o convite para vocês. E lembrando que vocês não pagam nada, abre a conta e relembrando mais uma vez que não tem taxa e nem tarifa. É uma conta totalmente digital, beleza? Eu já tenho conta no banco já faz mais de um ano. Gostei muito do banco, ele e o intermédio assim é bem parecido assim, os dois são bancos digitais muito bons. Eu indico o original aí, tá aprovado, beleza? Então vou ficando por aqui, espero que tenham gostado do vídeo, dê um like aí, por favor, e se inscreva no canal, galera. Então vou ficando por aqui e espero que tenham gostado e fui.